Olá, turma, estamos de volta. Um grande abraço para vocês. Como é de praxe, sempre deixando aquele recado para a gente continuar se cuidando. O vírus continua circulando por aí. Cuidem-se, cuidem de vocês e de quem vocês amam. E dando continuidade às nossas aulas. Aulas de português e hoje nós vamos ver algo sobre verbo que será uma porta de entrada para o nosso próximo assunto, ok? E a nossa aula começa depois do quê, Rubem? Depois da vinheta. Ok, então eu quero que vocês tenham em mente a noção do que são verbos. Lembrem-se daquela primeira aula que nós tivemos quando estávamos na escola, que eu fiz uma revisão sobre as classes das palavras. Então, classe de palavras, nós temos 10 em língua portuguesa, e o verbo faz parte dessa classe de palavras. Nós temos substantivos, adjetivos, artigos, numerais, e o verbo está entre os 10, certo? Ok. Relembrando, nós hoje não vamos conjugar verbo, ver o tempo verbal, coisas desse tipo, coisas que pertencem ao verbo. A aula de hoje sobre verbos é para a gente identificar numa oração, numa frase, a presença desse verbo, a presença dessa palavra. Ok? Enter, Ruben. Então, um conceito simples, um conceito básico sobre o que é um verbo. Então, relembrando, verbo é uma classe de palavras. Eu não quero que vocês decorem. Eu quero que vocês assimilem e guardem isso como parte da vida de vocês. Verbo é uma classe de palavras que indica estado, que a gente chama ligação. Os verbos de estado, verbos de ligação é a mesma coisa. Depois nós temos os verbos que indicam ação. E nós temos os verbos que indicam fenômenos naturais. Esta terceira classe de verbos que indicam fenômenos naturais, eles não são verbos pessoais. Não existe uma pessoa para conjugar. Por exemplo, chover. Eu não vou dizer eu chovo. Ele é conjugado sozinho, sem a presença de um sujeito. Então, ele não é um verbo pessoal. A oração que traz um verbo que indica fenômeno natural, a gente diz que essa oração é oração sem sujeito. Nós vemos sujeito nos verbos que indicam estado, que são os verbos de ligação. E nós vemos sujeito nos verbos que indicam ação, ok? A gente vai ver quais são os verbos de estado, verbos de ação e verbos que indicam fenômenos naturais. Próximo slide. Verbos de estado ou verbos que indicam verbos de estado ou verbo de ligação. Tem uma musicazinha que eu já cantei para vocês que é assim: ser, estar, para não esquecer. Ser, estar, ficar e permanecer, tornar-se, continuar, andar e parecer. Se você memoriza essa musicazinha, você não vai esquecer quais são os verbos de ligação. Eu tenho, vamos falar, o verbo ser, estar, ficar, permanecer, tornar-se, continuar, andar e parecer. Eu coloquei mais cinco aqui que eles também indicam estado, que eles a relação dele com o sujeito é bem particular, certo?
Ok? Então até aqui tudo bem, né, Rubem? Verbos de ligação, verbos de estado, nós temos esses aqui. Tem mais, Laílson? Pode ser que sim. Eu normalmente, Rubem, eu só uso esses. Mas para não deixar dúvida, caso alguém se depare com outro verbo, coloquei aqui mais cinco, que é o verbo viver, virar, achar-se, encontrar-se e fazer-se. Sabe como é como é que esse verbo funciona na oração? Eles normalmente atribuem ao sujeito um estado. Por exemplo, com o verbo ser, eu digo assim: Maria é calma. Ó, eu tenho um sujeito Maria, o verbo ser e eu tenho um adjetivo. Normalmente, eles vão trazer adjetivo. Por isso que se chama verbos de estado. Porque ele se relaciona com o sujeito, atribuindo a esse sujeito uma situação bem particular do sujeito. Ok? Lembrando que esta aula sobre verbo, eu quero que vocês saibam identificar o verbo na oração. Ok? Próximo, Rubem. Verbos que indicam ação. Esses verbos que indicam ação, o sujeito, ele vai fazer alguma coisa. Eu trouxe alguns aqui, por exemplo, correr, pensar, trabalhar, mentir, fingir, comer, consertar, cozinhar, falar, pensar. Nós tivemos uma aula sobre verbo no início do ano e eu, nas minhas redes sociais, eu tenho alguns alunos e é comum que alguns escrevam assim. Eu tenho aqui a palavra amo. Alguns escrevem amo como amor. Amor é substantivo. Amor. Alguns escrevem, eu vejo lá nas redes sociais. Infelizmente ou felizmente eu vejo ama. Escreve ama como se quisesse escrever amar. Eu não posso esquecer do verbo, por isso que eu tenho aqui, ó. Eu não correr. Se eu tirar o R, fica o quê, Rubem? Corre. Não é? Pensar. Se eu tirar o R, fica pensa. Nós estamos falando do verbo no infinitivo, ok? Então eu tenho aí verbos de ação, ok? Próximo slide. São verbos que indicam fenômenos naturais. Outra coisa bem interessante. Muita gente confunde. Por exemplo, enquanto a gente fala, né, Rubem? Tem um som ambiente bem legal aqui, que é Bach, para violoncelo. A chuva molhou meu cabelo. O que é que eu quero que vocês identifiquem o verbo na oração? Eu tenho aqui o verbo molhar. Quando eu vou explicar sobre os verbos que indicam fenômenos naturais, eu digo choveu, choveu muito. Uma oração sem sujeito. Aqui eu tenho um sujeito, tenho a chuva. Ó, chuva é substantivo. Choveu ou
chove é verbo, ok? Está fazendo conjugação no indicativo, subjuntivo, imperativo, não. Essa aula sobre verbo é para a gente conhecer as palavras, esta classe de palavras, certo? Ok? Certo, Rubem? Então, relembrando, eu tenho três tipos de verbo. Verbos de. Volta aí, por favor, no primeiro. Eu tenho. Não. É, pode ser aí, deixa aí. Eu tenho verbos que indicam estado. Olha, o primeiro. Eu tenho verbos que indicam ação. E tenho verbos que indicam fenômenos naturais. Eu disse no início da aula. Não, o Rubem precisa ser não. Deixe lá ainda. Verbos que indicam estado, chamados de verbos de ligação, verbos de ação e verbos que indicam fenômenos naturais. Os verbos de estado, vocês têm uma lista aqui no slide seguinte, falando, mostrando quais são os verbos de ligação, ok? Os verbos de ação são todos os verbos que o sujeito faz alguma coisa. E nós temos os verbos que indicam fenômenos naturais, que estas orações, esta frase não tem sujeito. A gente chama oração sem sujeito, que é assunto da nossa próxima aula. Ok. Feito isso, a gente vai lá. Pode adiantar, Rubem, por favor. Aqui. Outra coisa que eu quero que vocês saibam. Ó, os verbos no infinitivo, eles terminam em R. Por exemplo, eles têm a vogal temática, pode ser A, E ou I. E o R, que a gente chama de desinência de infinitivo. Eu tenho os verbos da primeira conjugação que terminam em ar. Eu tenho os verbos da segunda conjugação que terminam em er. E tenho os verbos da terceira conjugação que terminam em ir. Amar, primeira conjugação. Comer, segunda conjugação. Partir, terceira conjugação, ok? Enter, Rubem. Rubem, hoje está com sono infame. Os verbos da primeira conjugação, ó, terminam em por que a primeira conjugação? Porque o A é a primeira letra das vogais. Qual é a segunda letra? Se o E é a segunda, então segunda conjugação. Qual é a terceira vogal? I. Então, se I é a terceira vogal, terceira conjugação. Primeira conjugação, amar, cantar, falar, trabalhar. Próximo. Segunda conjugação, é aquilo que eu falei. Segunda vogal, segunda conjugação. Comer, perder, vencer, colher, amortecer. Ok? Terceira conjugação. Terceira vogal, terceira conjugação. Partir, mentir, fingir, usufruir, pedir. Ok? Aí volta lá, Rubem. Primeira,
São todos que terminam em AR. Segunda conjugação, são todos que terminam em ER. E terceira conjugação, são todos que terminam em IR. Ó, nós vamos encerrar esta aula com a pretensão de que vocês consigam identificar o verbo na oração. Essa aula de verbo não é para conjugar, como eu já falei, indicativo, subjuntivo, imperativo. Não. Eu quero apenas que vocês saibam, conheçam essa classe de palavra, porque este assunto de hoje é a porta de entrada para nossa próxima aula, que é sobre as frases. Frase, oração e período. Frase verbal, nominal, ok? Então, nos vemos na próxima aula. Um forte abraço.